história errada esteve de pé por 500 anos. Correspondente da RTP em Washington, Vítor Gonçalves, foi perceber os argumentos que lançam a dúvida sobre a nacionalidade de Colombo. Uma mentira com 500 anos. A história que nos contaram estava errada. Ao contrário do que a história tradicional conta, Colombo não podia ser um humilde tecelão italiano.